Eu não compro mais pizza. Eu faço em casa com pão de forma. Então, gente, vamos começar passando aqui a margarina aqui na nossa forma, tá? Nós vamos untar bem essa forma. A gente preparar a nossa pizza, né? Bom, dessa forma você vai espalhando bem. Ou se você preferir, você pode estar passando aí um desmoldante ou um azeite, né? Também fica muito bom. Agora a gente vai colocar aqui os pães de forma, tá? Essa vai ser a base da nossa pizza que eu estou utilizando. Pão de forma sem casca, aquele que já vem desse jeito, que a gente vai colocar até preencher toda a nossa forma. Agora a gente vai colocar aqui, ó, o molho de tomate, colocar aqui bem espalhado, depois eu vou espalhando com a colher, tá? A quantidade de molho de tomate é a gosto. Se você preferir um pão mais úmido, né, uma pizza mais úmida, você pode colocar bastante molho. Se você quer uma pizza mais sequinha, você coloca pouca quantidade. Você vai espalhar bem aqui, aqui nos cantos, ó, para não ficar tão ressecado. Então, gente, aqui, ó, já passei bem o molho, né? Agora a gente vai colocar aqui presunto fatiado, tá? Vamos colocando assim, bem no centro, ó, pra ficar bem bonitinho. E aqui a quantidade de presunto vai depender do tamanho da forma que você tiver aí na sua casa. Aqui eu coloquei mais ou menos umas 200 gramas de presunto fatiado. Vamos colocar aqui nos cantinhos, ó. Então, gente, aqui eu gosto de uma pizza bem recheada, né? Fica muito gostosa. Agora a gente vai colocar, ó, queijo mussarela em fatias, tá? Dessa forma, até cobrir bem, do mesmo jeito que a gente fez com o presunto. Agora a gente vai utilizar rodelas de calabresa, tá? Aqui eu cortei dois gomos de calabresa e eu vou colocar assim, dessa forma. O sabor é opcional, tá, gente? Eu gosto do de calabresa, mas você pode estar utilizando de frango, de carne seca, pode estar usando outros sabores também. Essa massa de pão, ela combina com qualquer recheio. Então, a gente, aqui é a última rodela de calabresa, né? Agora a gente vai colocar rodelas de cebola. A quantidade de cebola também é a gosto. Eu gosto bastante acebolada, porque dá um sabor bem marcante na pizza, né? Ou você pode estar colocando milho verde, ervilha, pode estar colocando outras coisas também que você acha que fica bom. E agora a gente vem aqui, ó, com catupiry e vamos colocar sobre a nossa pizza, tá? Se você não tiver catupiry aí, você pode estar colocando batata palha, também fica muito bom. Que delícia que vai ficar essa pizza, né, gente? Vai ficar bem suculenta, bem saborosa. E para finalizar a nossa pizza aqui, a gente vai colocar orégano, né? Que vai dar aquele sabor bem marcante na pizza também. E fica uma delícia, gente. E agora a gente vai levar no forno a 180 graus por cerca de 20 minutos. Então, gente, a nossa pizza já assou. Olha só a maravilha que ficou. Agora a gente vai tirar aqui uma fatia, ó, dessa pizza deliciosa que está bastante suculenta, gente. Muito boa, ó. Tira aqui com a espátula nas laterais, ó, que ficou bem sequinha. Muito bom, deliciosa essa pizza, gente. E aqui, gente, uma pizza que serve para toda a família, ó. Fica uma delícia.